Pra fazer um comercial pro dia do publicitário, a gente precisava mesmo é de um briefing. Esquece, o nosso target já iria ver algum erro no layout do job, apesar de que o nosso deadline estava no limite. O nosso CEO deu a ideia simples: vamos produzir pro nosso case e esperar um feedback positivo das agências que estão comemorando o seu dia. Então, só um parabéns mesmo, valeu.